Tomaram a bola dele, bateram a carteira dele, lá veio o Cruzeiro, veio com perigo, o Heber cortou, a sobe dentro do Cruzeiro, cruzamento para a área, chuta, deu de mar! Quando tentou fazer o domínio da bola, o Hudson que chegava por ali acabou adiantando demais, a bola escapuliu dele, o Muralha estava atento, estava esperto, saiu para fazer a defesa.